pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. E esse é o canal 2.0. A gente tá aqui hoje pra fazer desenhos. Desenhos. Dos Rainbow Friends. Que são aqueles bichos coloridos. Eu não sei se eles são malvados ou bonzinhos, Gabi. Tem uns que eu acho que tem uma cara de bonzinho, uma cara de amigo. Todos têm cara de amigo. Por isso eles chamam Friends, né? É, ué. É, eles são amigos, né? É verdade. Não sei se é amigos entre eles apenas. Só entre eles. Ah! Meu Deus. Ah. É perigosíssimo. Porque é que ele tem medo mesmo. Meu Deus, vai me picar. Chama os bombeiros. Produção do céu, eu estou correndo um sério risco aqui. Quase a gente ia ter que ficar uns 8, 9 dias sem gravar. Aquelas formigonas com asas. Vamos lá para o primeiro desenho, como vai funcionar a produção? Bom, para a nossa primeira rodada, eu gostaria que vocês escolhessem três cores. Muito embora os Rainbow Friends sejam uma cor só, mas escolham três cores. Quem sabe vocês vão dar sorte de escolher uma das cores do primeiro Rainbow Friends. Entendi, Rafa, tá. Entendi. Então eu muito inteligentemente vou escolher o azul. Eu vou escolher o azul. O verde. Eu vou escolher o roxo. E o roxo. E o vermelho. Alguém vai se dar bem. E alguém vai se dar mal. Ou não, porque tem o amarelo ainda e o laranja. É, né? Mas se for o azul, amarelo, os dois vão se dar bem. Não, só tem ou é laranja ou amarelo. Ah, é só o laranja, né? Vamos descobrir agora qual que é o desenho do Rainbow Friends que vai vir agora. Ah, falei, Rafa! Rafa, ele escolheu! Né, Rafa? Ele escolheu ali! Viu a única cor que a gente não tinha pego? Eu não quero fazer o jacaré de verde. É o laranja. Esse é o orange. Ixi, velho. Nesse caso vai funcionar bem a tal da releitura. É, vamos ver quem faz certeza. Uma releitura vai ter mais que ser uma releitura bem feita. Certo. Vocês serão 2 minutos. Valendo. Eu vou, sei lá, mano, fazer de roxo, então. Eu vou fazer de verde, Rafa. Eu vou fazer uma versão aqui, muito louca. Andy, o Anderson tá virando. Shirley, quando você não tá vendo, o Anderson vira. Ah. Ele não tá deixando eu copiar o desenho. Muito bem, Anderson. Muito bem, nada. Garantiu mais um ano de 2.0. Ai, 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 viu? Tá, por fazer enquanto aqui, eu tô indo bem. Eu até. Também, tô indo bem. Ai, eu já quase que eu pego outra cor e sou eliminada. Olha 30 aí. Segundos. Olha aí, olha aí. Calma, produção do céu. Nem terminou, gente. Eu já terminei. O seu tem barba? Tcharam! Meu tá bem mais parecido, Rafa. Você há de convir comigo. Rafa, olha só a proposta que eu trouxe pro meu. Eu vim com uma proposta, Rafa, de trazer realmente três cores para o querido jacaré eu laranja. Também. E olha a bocona que eu fiz, os dentes Rafa, dele. Rafa, presta atenção nos braços e nas pernas. Ah, o dela ficou horrível. Olha as pontas dos meus dedos, como tá muito melhor desenhado do que o da Shirley. Não, não tá. O seu tá totalmente esquisito, o seu. Ah, meu você, também. Fez, você fez uns dedos grossos? E daí? Sendo que ele tem garras. É, olha os pés. Seus pés nem tão erguidos pra cima, o meu tá. Esse detalhe fez a diferença. Uhum. Se você repara bem, parece que o pezinho do jacaré do Gabriel tá quebrado. E o meu... O da Shirley tá certinho como tá desenho tá correndo, original. Né, Rafa? Isso mesmo. O Rainbow Friends do Gabriel só tem dentes embaixo. É, agora, os dois cometeram um erro, né? Qual? Porque reparem que o Rainbow Friends, ele não tem dente aqui nessa parte da frente. Ele só tem nas laterais, ó. Não, ele tem. Ele não, tem duas aí, presas, Rafa. Duas não, não, presas. Em cima, mas tem embaixo... Tem também, Rafa. Não tem. Embaixo, aqui na frente, não tem. Ah, nenhum. Na frente. Ah, isso foi um erro. Eu deixei aqui separado, ó. Eu queria pedir perdão pelos dentes. Sendo assim, eu acho que eu mereço um ponto pelo não. Perdão. Esse ponto vai pra Shirley. Ah, então eu não peço perdão nada, então. Vou desenhar até mais dentes agora. Agora ninguém quer mais saber, Gabriel. Olha quantos dentes eu desenhei. Olha, Rafa, ele devia perder menos um ponto, porque ele fez o quê? Vou perder que ponto eu não tenho? Fez... Ele rasurou, é. Bom, eu já decidi qual vai ser o desenho da próxima rodada, esse que sem está certeza, aqui em cima, Rafa. Absoluta. Portanto, agora eu quero que vocês escolham três cores para o oponente. As cores, claro, entre as cores dos Rainbow Friends. Sério? Você não vai por cinza e não. Marrom. Não pode? Nem tem Rainbow Friends dessas... Três cores Ah, tem ela? Que ser as cores do... É, escolha três cores que ele possa usar. Ah, tá bom. Eu, laranja, o roxo e o verde. Laranja que já foi, né? Isso. Então a gente só vai poder utilizar essas três cores nesse desenho aqui, ó. E vocês terão 2 minutos para fazê-lo. Valendo! Uhul! Ah, o roxo! É o roxo! É o roxo! Ah, deu certo. Rafa, eu posso fazer tudo roxo? Pode fazer tudo roxo. Você não precisa usar as três cores. Já começou? Já começou. Os Rainbow Friends são desenhados de uma maneira legal, né? Tipo... É, tipo, não é tão parece difícil. Parece que fui eu que fiz, né? Eu quero ver como que o Gabriel vai fazer para fazer o roxo na folha deitada se ele começou com a folha em pé. Será que vai caber? Agora eu tô acertando, Rafa, na moral. Se eu tivesse o preto pra ficar idêntico, Rafa. Idêntico. Ai, Shirley, você me faz isso. Mas tudo bem, tem que ser uma releitura, né? 15 segundos. Não, Rafa, dá um pouquinho mais.
mais. Eu tô não, Rafa, não precisa aqui. Dar mais, não. Dá mais tempo. É o suficiente, Rafa. O Anderson já fica tirando o desenho. Terminei. Ah, ele tá pintando. Nossa, ficou feio pintar. Gabi, não, ficou feio. Não ficou feio pintar. Tempo. Tcharam! Olha só. Ficou bom, hein? É, Rafa. Isso aí realmente surpreendeu. Olha isso aqui, Xi. Que surpreendente. Achei que pintou. Ai, você cometeu um erro terrível. A mão dele aqui não está encostada na perninha como de fato está, assim como eu fiz. E você que cometeu um erro terrível? Qual? O olho verde. Ele tem um olho, não, ele não tem olho verde. Não, eu usei mais cores. Eu tirei três cores. Ele tem um olho escuro, Rafa. Falei, vou fazer uma... Essas canetinhas não podem vir pra cá, hein? Ei, ó, tá me atrapalhando, Rafa. O acerto da Shirley foi ter escolhido verde pros olhos, porque verde com roxo fica bonito, né? Mas é pra copiar como o nosso desenho. Como o nosso cenário hoje, que está com a luz verde, a Shirley está de roxo, combina muito bem. E a Shirley também cometeu um outro acerto, que foi fazer com a folha deitada, assim como o desenho original. Porém, o Gabriel caprichou, se esforçou. Percebe-se ali que ele fez os dedinhos do monstro. Não encostou a mãozinha do monstro na perna, mas os dois acertaram da onde sai o braço. Eu achei estranho que sai da cabeça. Da cabeça, isso não faz sentido algum. É que ele tá assim, Rafa. Ó, não parece que tá saindo da minha cabeça? Tira aí, ó. Parece que o meu braço tá saindo da cabeça. Não, não parece não. E pintei de roxo, né, Rafa? Que é o principal, porque pintou, é onde não, pintou, né? Pintou. Preencheu dele. Pintou, não. Ele preencheu, estragou. Ele só as ficou linhas. Parecendo uma caveira dele. Eu perdi 30 segundos fazendo roxo. Ele ficou até o último segundo desenhando, né? E valeu a pena. Este ponto vai para o Gabriel. Obrigado, Rafael! Ponto pro Gabriel! Nossa, canetinha verde, vai. Bom, agora teremos mais um Rainbow Friends. Só que dessa vez, como vocês sabem, os Rainbow Friends, eles têm uma cor só. Então agora, ao invés de dar a colher de chá de deixar vocês escolherem três cores, vocês terão que arriscar uma cor só. Então eu vou escolher esta cor, Rafa. Azul. Eu vou escolher esta cor, Rafa. O verde. Então, para permitir que vocês façam desenhos ainda mais bonitos, o Gabriel escolheu o verde claro, eu vou permitir que ele use também o verde escuro. Obrigado. Então, agora vocês vão ter que desenhar este Rainbow Friends em dois... O verde! Ah, é o verde! Rafa. Valendo, Rafa. Ah, Rafa, não mais, foi de propósito. Não, eu já tava aqui em cima. Ele já tinha escolhido, para de chorar. Isso, Gabriel, capricha. O que vai fazer diferença nessa rodada é o seu cuidado. Um minuto. Mas com pouco tempo, como eu vou ter cuidado? Também. Rafa, eu não sei mais o que fazer. Ah, eu posso fazer isso aí que você fez, né, Gabi? Não, aí, ó, tá vendo, Rafa? 30 segundos. Ah, mano, ela vê as coisas que eu faço. Não, Rafa, você vai achar que é uma foto que eu fiz. Ah, Rafa, não vale, porque ele te pegou a cor certa. É, foi sorte. Tempo! Acabou! Tcharam! Fiquei chateada. Eu fiquei feliz. Olha o bracinho do Gabi e o bração que ele tem. Rafa, a minha ficou perfeita, não tem nem o que comentar. Eu fiz a cor certa. Não eu ficou fiz perfeito, o Anderson pode concordar comigo. Eu fiz o verde claro nos perfeito. Lugares certos, ó, pode é ver. Mesmo, você pôs o verde claro aí e volta, realmente. Perfeito. Mas realmente o tamanho do braço aí é um detalhe, porque esse aí... Porque é a característica dele, é o bração, do mesmo tamanho das pernas. Por acaso é Papa Long Braços? Não, o nome dele é verde. Ah, é verde mesmo? É. Então não faz nenhum sentido a Shirley ter usado azul, né, Shirley? Isso. Ela errou muito feio aí. Se você olhar pros desenhos, qual que está mais parecido, não é? Meu. Fora a questão da cor, Gabriel fez a Deixa cor exata Gabi, do desenho, o braço, a forma ali do braço. Até a cabeça, né, Rafa? A folha deitada. É minha característica, é folha em pé. Não tem jeito. Então, este ponto eu vou dar pra Shirley. Pra Shirley. Obrigada. Eu achei que você tava... Injusto, né? Aí! Ouviu, Rafa? Eu achei que do ar. Não, achei também. Azul, achei, tô falando que é ele. Também com... acho. Vocês ouviram o que a Shirley falou agora não, pra mim? Não, não. Tô falando, você tá se sentindo injustiçado. Fala o que então. Você falou agora. Falei, justo, né? Injusto. Foi um replay dela. Injusto, né? Injusto, né? Ai, Gabi, agora vamos para o nosso próximo desenho. Qual que é, Rafa? Bom, por eliminação, nós já sabemos quem vai ser. Por isso, vocês não poderão usar a cor azul. Nós queremos ver esta releitura que vocês vão fazer. Mas ele é azul. Quero esse. Do bom e velho azul babão. Azul babão. E pra dificultar um pouco mais a vida de vocês, nós vamos fazer com que vocês desenhem com os olhos vendados. Não quero. Rafa, eu posso usar todas as... Para, Gabi! Você pode usar todas as cores. Eu vou até deixar vocês usarem então, o melhor... azul. Eu não ia deixar vocês usarem azul, não, mas o Anderson veio aqui choramingar no meu ouvido. Uhum. Eu ouço muitos conselhos do Anderson, pode usar o azul. Boa. Mas vocês terão que fazer de olhos vendados. 2 minutos para fazer o azul babão, de acordo com o que vocês lembrarem aí na memória de vocês. Valeu! Eu nem sei como desenho o azul babão. Ai, gente. Acho que vem pra cá.
Tá dando pistas, Anderson? Uhum. Dando pista, Anderson? Pra quê? Pra mim? O Anderson tá confessando que tá ajudando a Shirley. Ô, Rafa, você tá vendo aqui? Eu tô vendo. Tá ficando bom, Rafa? Não. Ah, Rafa, terminei. Vai nem fazer os detalhes. Que detalhe? Que eu não tô enxergando nada. Se eu fizer os detalhes tem a baba, fora. Tem eu a fiz coroa. A baba. Os olhos, a baba, a coroa e o boneco. Pelo tato, eu consigo mais ou menos saber. Rafa, acho que eu acabei. Acabaram? Uhum. Acabaram. Vamos ver aí, podem tirar as vendas e mostrem os desenhos de vocês. Nossa, ficou melhor do que se eu estivesse enxergando. Tcharam! Olha, Rafa. Rafa, o meu tá bom também. Rafa, o meu tá muito... A boca, a baba e os dois olhos. A baba tá fora da boca, né? Tá fora não, da a baba boca. Tá dentro da boca. É que a boca tá mas na testa, mas é que testa, a boca, né? Que, é, a boca que tá longe. Mas olha a minha coroa, Rafa. A coroa tá voando, olha a minha. Não importa, faz de conta a que ele coroa tá lá, pulou tá... e a coroa... Bom, quando você olha pro desenho da Shirley, você diz, é o azul babão, é o azul babão. É, porque quem ele fez tem... esse desenho pode ter sido uma criança de 3 anos. Sim. Ou menos, ou 3 meses. Quando a gente olha pro desenho do Gabriel, a gente pensa, é, um é o azul babão? Foi parece. Feito por uma criança? Porque, sabe por quê, Rafa? Tem uma característica muito importante do Blue, que é a cabeça redonda, é né? Então ele tem a cabeça, depois ele fez a cabeça do verde. Mas eu nem tava vendo, né, Rafa? Mas e daí? Ele tá muito comprido. Muito comprido. Tá. A perna dele começa no pescoço, no desenho do Gabriel. Você tá fez muito... igualzinho fez faz o verde. É impossível a Shirley ter feito isso aqui de olho fechado. Eu fiz. Quem vai levar este ponto final desse desafio do Rainbow Friends é... A Shirley! Yeah! Como a Shirley? Ganhou o... Sério? Eu ganhei? Ela ganhou tudo? Yes! Gente, eu ganhei tudo! Até caramba. Que enfim, ganhei um vídeo hoje. Nossa, mesmo eu vendo, eu ainda não ganhei. Valendo... Quê? Foi? Você viu, Rafa? Ele tava olhando, Rafa. Eu não falei nada. E eu ganhei, honestamente. Eu gostaria de agradecer a minha mãe. Eu nem sei mais por que eu agradeço a minha mãe. Porque ela jogava fora seus desenhos. Não, porque ela me fez. Muito obrigado, família Gás, por ter assistido mais esse vídeo e a gente se vê no próximo, hein? Tchau!